Salto quântico e os momentos de crise. Talvez você esteja se perguntando o que uma coisa tem a ver com a outra. E eu gosto muito de fazer essas analogias. O pessoal da física não gosta muito, faz vídeo contra mim, ridiculariza. Eu tô cagando e andando, porque aqui eu lido com trocentas mil pessoas que eu atendo ao redor do mundo. E eu tenho muito mais comprovação do que muita teoria, entendeu? Eu tô aqui na prática. Eu tô no campo de trabalho, entendeu? Tô no campo de batalha. Diariamente. E é sobre isso que eu vou falar hoje. O que é o salto quântico, né, minha gente? É quando o elétron muda o estado quântico dele de um para o outro, né? Os elétrons, eles se aceleram, mudam o status quântico dele e se afastam do núcleo. É mais ou menos isso, mas eu não vou ficar entrando muito nesse detalhe, senão fica chato pra cacete, né? Mas o que que isso tem a ver, né? O salto quântico da mente. Não sei se você já escutou falar sobre isso. E os momentos de crise. Você que está na merda. Você que está com a vida cagada, você que está se perguntando por que que tudo isso está acontecendo com você, por que que você está vivendo esse momento de crise? Veja, todas nós passamos por momentos de crise de tempos em tempos. E eu entendo o seguinte, que para uma mudança acontecer de mentalidade, de visão, para que a gente possa ir para um outro patamar na vida, não tem muito jeito. A coisa só acontece quando a água bate na bunda, entendeu? Enquanto tá tudo bonitinho, calminho, tudo já conhecido, tudo calmo, você não tem o impulso de ir para frente, de ir em frente. A vida precisa de movimento, a vida precisa de aceleração. E essa aceleração, esse movimento, essa mudança de pensamento, de visão, ela só acontece na hora que o momento de crise chega. Eu tive alguns momentos de crise na minha vida fortes. Esses momentos de crise não duram pouco tempo, eles duram um certo tempo, ou seja, o tempo necessário que você precisa para poder entender, amadurecer, analisar e poder mudar sua visão. Então, o momento de crise, eu te falo, não dura uma semana. Normalmente duram-se meses, às vezes mais de um ano. Os meus momentos de crise, no mínimo um mês, dois. Por quê? Porque a gente precisa sentir aquela dor. Você precisa sentir aquela insegurança, aquele medo do amanhã. Você precisa começar a se questionar uma série de coisas. Não é fácil, nem confortável, muito pelo contrário. Às vezes que eu passei por isso, foram momentos assim que as lágrimas saem dos olhos, que você não faz nem força. Você sente um vazio muito grande, você sente um buraco no seu peito, você olha para frente e você fica com medo de pensar no que vai ser. É uma sensação muito louca. Mas eu olhando para trás, eu vejo que aqueles momentos de crise que eu tive foram primordiais para eu dar um salto na minha vida. E realmente aconteceu um salto muito grande. Então eu já sei que quando um momento de crise chega, e chega em diferentes aspectos da nossa vida, às vezes chega no lado financeiro, às vezes no profissional, às vezes no familiar. Às vezes com um filho, com um namorado, um marido, ou algo teu dentro, né? Teu com você, onde você começa a se questionar algumas coisas na sua vida, o que vale a pena ou não. Não importa. A questão é que de tempos em tempos vai pegar uma área da tua vida, essas crises. Mas eu olhando para trás, eu vejo que foi primordial para mim. E eu entendo que não foi fácil, gente, é o que eu tô falando para vocês. Não é fácil, não é confortável, dói. Essa mudança quântica da mente, você ir para um novo estágio, um novo patamar de vida, é que nem quando os dentinhos de um bebê estão nascendo, né? Dói, rasga, né? A criança chora, coça, começa a latejar. É uma coisa horrorosa, mas tem outro jeito? Não tem. Esse processo precisa acontecer. Então, eu acho assim, você que está vivendo um momento de crise, de dor, tenta entender que isso que está acontecendo agora está acontecendo por algum motivo. Você precisa entender alguma coisa, você precisa compreender alguma coisa. Talvez a vida já tenha tentado falar com você de uma outra forma. Só que quando está tudo bem, quando está tudo maravilhoso, tudo calmo e tudo conhecido, a gente se acomoda. A gente não vai para frente, a gente fica ali acomodadinha naquele mundinho. Então a vida precisa dar uma chacoalhada nos nossos elétrons
para que a gente mude o estado e a gente se afaste do núcleo e a gente possa dar esse salto. A crise, a dor, o sofrimento, não que seja bom, não é. Eu queria aprender as coisas na minha vida e queria que as pessoas aprendessem as coisas na vida delas de uma forma tranquila, como se a gente sentasse numa carteira de escola e assistisse uma aula e aprendesse. Mas não é assim. Eu já cheguei a essa conclusão que não é assim. Muitas vezes as pessoas me procuram, eu vejo quanto a pessoa está sofrendo, sabe? E eu tento, que eu sei que está acontecendo, eu tento mostrar para a pessoa, mas eu sei também que tem o momento dela. Por mais que eu fale, por mais que eu explique, por mais que eu dê o caminho das pedras, muitas vezes a pessoa está tão cega, perdida naquele momento de crise dela, que ela não vai me escutar. Eu posso dar uma palavra que deu um aconchego no coração dela, mas aquela aflição, aquela angústia vai continuar enquanto ela não entender o porquê que aquilo está acontecendo. Na hora que a gente entende, na hora que a gente não só entende o porquê, mas a gente aprende outras habilidades, a gente aprende a lidar com a gente aprende a se gerenciar, a gente aprende a se controlar, a gente aprende a se acalmar. Eu acho que os momentos de crise, eles vêm para mexer com a gente em diferentes aspectos. E isso faz parte da vida, isso é inevitável, como o nascimento, né? O nascimento não é confortável. Você está lá na barriga da sua mãe, de repente te arrancam de lá, vem aquela luz na cara, aquele ar-condicionado, pessoas te pegando, cortando o teu cordão umbilical, enfiando o dedo na tua boca assim para ver, né? Para limpar, te limpando inteiro. Não é uma coisa confortável, é horrível. A criança chora, a criança fala, me deixa lá dentro. Mas a gente precisa passar por essas fases de crescimento, de amadurecimento, para a gente poder ir para um outro patamar. Senão a gente fica estagnado e a vida não é isso. A vida é eterno movimento. A vida está sempre mudando, as situações estão mudando. Então você que está passando por isso hoje, entenda, isso faz parte da vida. Isso está acontecendo hoje por algum motivo e vai acontecer outras vezes também, em diferentes aspectos. Eu acho que a gente tem que ser boas alunas, bons alunos. Entender que quando isso acontece é por alguma razão. E procurar tirar o máximo proveito disso. Porque isso tem começo, tem meio e tem fim. Um beijo.